foi aquela que Jesus Cristo falou: mãe, está chegando a hora, a senhora fica, eu vou. Com certeza mãe e filho neste momento chorou. Hora triste e dolorida, porque a dor da despedida só conhece quem passou. Maria disse: meu filho, faz tudo o que o pai mandou pra salvar a humanidade, ele lhe determinou. Com as lágrimas caindo, o seu rosto ele beijou. Pra cumprir a profecia, naquele instante o Messias todo o pecado abraçou. Jordão, Jesus Cristo caminhou para encontrar João, aquele que testemunhou. O encontro foi tão lindo que o povo se emocionou. Também foi nesta visita que nas mãos de João Batista Jesus Cristo batizou. Na mesa da Santa Ceia, Jesus Cristo ordenou: ensine os meus mandamentos, que onde está meu Pai eu vou. Se o mundo lhes odiar, também já me odiou. Faça o bem sem ver a quem, a sua recompensa vem, é o que Jesus profetizou.